Bem-vindo ao Curiosidade Infinita. Inscreva-se. Você sabia que o Sol tem um som próprio? Apesar de no espaço não existir ar para transmitir ondas sonoras, cientistas da NASA conseguiram registrar vibrações vindas da superfície solar. Essas vibrações foram convertidas em áudio. É impressionante, um som grave e constante. Ouvir o som do Sol é como ter um pequeno vislumbre do coração do nosso sistema solar. E aí, já imaginou o espaço cheio de sons invisíveis aos nossos ouvidos? Compartilhe essa curiosidade e comente. Você teria coragem de ouvir o som do Sol à noite?